Senhoras deputadas, senhores deputados, muito bom dia. Vamos dar início à nossa reunião da Comissão de Finanças e Tributação para tratarmos da audiência pública para apresentação do relatório de metas fiscais do primeiro quadrimestre de 2021. Quero aqui primeiro cumprimentar Sua Excelência, o senhor secretário de Estado da Fazenda, o senhor Paulo Eli. Quero cumprimentar também a senhora Michele Roncalio, secretária adjunta da mesma pasta, bem como também o senhor Jefferson Fernando Grande, diretor de Contabilidade e Informações Fiscais da Secretaria também de Estado da Fazenda. Quero aqui dar os nossos cumprimentos e boas-vindas ao deputado Tiago Frigo, que momentaneamente está substituindo o deputado Coronel Mocelin. Mesmo não fazendo parte como membro da Comissão de Finanças, mas Sua Excelência pode ter participação e seja bem-vindo. Também registro a presença do deputado Bruno Souza. Senhoras deputadas, senhores deputados, é com muito orgulho, com muita satisfação que nós hoje podemos parabenizar quatro municípios que fazem aniversário de Santa Catarina. Quero cumprimentar, em primeiro lugar, a cidade de Joaçaba. Joaçaba, que é administrada pelo prefeito Bigode, prefeito Raganini, que hoje completa 104 anos. Antigamente, Joaçaba, viu, deputado Luciano Caminati, se chamava Cruzeiro. E de Joaçaba, que hoje completa 104 anos, se desmembrou 28 outros municípios de Santa Catarina, 28, secretário Paulo Lee, né? Dos quais, com muito orgulho, quero aqui também parabenizar a cidade de Chapecó, que hoje comemora também 104 anos. Né? Chapecó já se tornou a quinta mais importante cidade de Santa Catarina. Há anos atrás, nós dizíamos que Chapecó era a vitrine do Grande Oeste de Santa Catarina. E esse jargão já deixou de existir, porque hoje nos orgulha muito dizer que Chapecó está dentre as cinco principais cidades de Santa Catarina, com apenas 104 anos de emancipação político-administrativa. E a terceira cidade, também com muito orgulho, do meu amigo Ronaldo, eu quero cumprimentar Erval do Oeste, que também faz 68 anos de emancipação político-administrativa, e, na sequência, a querida cidade de Luzerna, que hoje também completa 26 anos de idade. Então, a toda a população dessas quatro cidades, né, os cumprimentos não só do deputado Marcos Vieira, mas eu quero crer que o cumprimento de todos os membros da Comissão de Finanças e Tributação. Então, parabéns aos prefeitos, aos vice-prefeitos, aos vereadores, a todas as lideranças, mas, sobretudo, à população que, ao longo desses anos todos, tem se dedicado para fazer com que cada um desses municípios orgulhe Santa Catarina. A dinâmica da nossa audiência pública será da seguinte forma. Vou passar a palavra ao secretário de Estado da Fazenda, o senhor Paulo Eli, e depois para o senhor Jefferson, que é o diretor de contabilidade, depois a senhora Michele Roncalio. E depois da apresentação dos três, nós vamos ouvir os senhores e as senhoras deputadas. Então, eu passo a palavra para Sua Excelência, o senhor secretário de Estado da Fazenda. Mas antes, senhor secretário, se me permite, quero aqui registrar também o ofício recebido da eminente deputada Ana Campagnolo, fazendo a substituição. Ela sai da comissão e faz a indicação do deputado Jessé Lopes para que, a partir de hoje, passe a ser membro titular da Comissão de Finanças e Tributação. Secretário Paulo Eli, Vossa Excelência com a palavra. Bom dia, senhores. Senhor deputado Marcos Vieira, presidente da Comissão de Finanças, senhores deputados, senhoras deputadas, prezados senhoras e senhores, são ouvintes e estão assistindo pelo YouTube a apresentação da via Assembleia Legislativa. As contas do Estado, elas estão melhorando a cada quadrimestre. Nós vamos apresentar hoje aqui as contas relativas ao primeiro quadrimestre do ano de 2021, comparado com o primeiro quadrimestre do ano de 2020, e fazendo uma perspectiva em relação aos projetos que nós estamos fazendo para fazer o saneamento financeiro do Estado. Nós estamos num processo de melhoria constante. A primeira vez que eu apresentei as contas aqui foi
Em 2018, eu apresentei as contas relativas a 2017. Então, desde 2017, nós usamos esse ano como ano base. As contas de 2018 foram melhores que a de 2017, as contas de 2019 foram melhores que a de 2018, as contas de 2020 foram melhores que a de 2019 e as contas de 2021 são melhores que as de 2020. Isso é fruto de um esforço muito grande do Estado e da iniciativa privada, porque o Estado ele sobrevive de tributos pagos pela iniciativa privada, e esses tributos revertem em serviços para o cidadão, e o Estado é responsável pelo bom gerenciamento desses recursos. Nós devemos lembrar que nós estamos num momento de recuperação econômica do Estado de Santa Catarina. Ele é fruto de um trabalho feito durante muitos anos pelo Estado, principalmente pela Secretaria da Fazenda e pelos órgãos de desenvolvimento econômico, para atrair empresas para se instalarem no Estado, manter as empresas que estão no Estado, manter o apoio do Estado em todos os setores econômicos que nós temos no Estado. Nós temos muitos setores que são conhecidos mundialmente pelos seus produtos, e isso reverte em negócios para Santa Catarina e, consequentemente, reverte em arrecadação para o Estado. De todo modo, as contas do Estado, as relativas de 2019 em diante, o governador Moisés determinou à Secretaria da Fazenda que montasse um planejamento estratégico, tático e operacional para a recuperação financeira do Estado, e isso nós estamos fazendo nesses 3 anos. O governador encomendou um projeto de recuperação financeira do Estado para sobrar recursos para investimento e melhoria dos serviços públicos. Nós montamos esse planejamento com o governador até o ano de 2026. Nós montamos toda uma estruturação de grandes obras de investimento no Estado, de melhoria de todos os serviços de saúde, de serviço de educação, para gerar mais emprego e mais negócios no Estado. Então, nós estamos elaborando a peça orçamentária do ano que vem e a reavaliação do PPA, porque nós estamos montando um projeto de investimento para o Estado para os próximos 5 anos, na visão do ano 2035, e isso é fruto da recuperação financeira do Estado. O Jefferson vai apresentar agora as contas em relação ao primeiro quadrimestre, depois eu e a Michelle ficamos aqui para responder as perguntas dos senhores e alguns pontos vitais em relação à recuperação financeira do Estado dependem de infraestrutura e mobilidade. Então, nós sabemos que as rodovias federais, elas são as principais artérias federais, são as principais artérias de escoamento, produção e de mobilidade do Estado de Santa Catarina. As rodovias estaduais, elas são rodovias secundárias e que alimentam essas rodovias federais. E as rodovias municipais, elas são rodovias vicinais que alimentam as rodovias estaduais. Todo esse complexo logístico, ele precisa de muitos investimentos para que as empresas tenham redução de custos de produção, de acesso aos mercados. Então, esse é o objetivo do Estado, é prestar serviços, e agora nós vamos prestar contas em relação ao primeiro quadrimestre de 2021, em relação ao ano passado. Obrigado, deputado. Agora passo a palavra para o Jefferson. Mas antes, senhor secretário, também registro a presença da deputada Marlene Tengler, seja bem-vindo, deputado Silvio Dreve, também deputado Bruno Souza. Senhor Jefferson. Jefferson. Bom dia, senhores nobres deputados e deputadas, aos demais presentes e aos que nos assistem. Nós vamos iniciar, então, a apresentação das contas relativas ao primeiro quadrimestre de 2021, sempre, então, comparando também com os mesmos resultados do mesmo período de 2020. Então, essas contas foram apresentadas e podem ser, esses resultados podem ser consultados no relatório de resumido de execução orçamentária do segundo bimestre de 2021 e também no relatório de gestão fiscal do primeiro quadrimestre de 2021, ambos já publicados no Diário Oficial, disponíveis no Portal da Transparência e também já enviados aqui para esta casa. Iniciamos, então, pelo resultado orçamentário. Ao final do primeiro quadrimestre de 2021, nós tivemos um superávit de 1,58 bilhões,
considerando-se aí uma receita arrecadada de 10,72 bilhões contra uma despesa empenhada de 9,15 bilhões. Fazendo um comparativo com o mesmo período de 2020, o superávit em 2020 foi de 0,98 bilhões. Iniciando essa análise pela arrecadação, a arrecadação bruta agora em 2021, nesse primeiro quadrimestre, somou 15,19 bilhões. A maior parte, obviamente, vem de impostos, 75,5%, né, correspondente ali a 11,47 bilhões. O restante são transferências correntes, com 2,47 bilhões. Contribuições, com 0,74, e as demais receitas somam 0,52 bilhões. Analisando, então, essa receita bruta na prisma da receita líquida, nós tivemos, então, como já falado, no primeiro quadrimestre de 2021, uma receita bruta de 15,19 bilhões, parte dessa receita, no total de 4,47 bilhões, são contabilizadas a título de dedução, ou seja, a parte que o Estado reparte com os municípios, que envia também para o Fundeb, e outras deduções, como restituições e ressarcimentos. Resultando numa receita líquida, que é o que de fato fica nos cofres do Estado, de 10,72 bilhões. No primeiro quadrimestre de 2020, nós tínhamos alcançado, para o mesmo período, né, do ano, 9,28 bilhões. Em termos apenas de arrecadação tributária, né, aquela que advém dos tributos que o Estado cobra, nós tivemos no primeiro quadrimestre de 2021 um total arrecadado de 11,468 bilhões. 18,6% maior essa arrecadação do que o mesmo período de 2020, que foi de 9,7 bilhões. Analisando, ali a gente percebe, então, que o ICMS é a maior receita em termos de arrecadação tributária, somando no primeiro quadrimestre de 2021 um total arrecadado de 9,4 bilhões. Nós temos também aquilo que consideramos como arrecadação tributária, mas que são tributos arrecadados pela União e que a União reparte, então, com os Estados. Nesse sentido, nós recebemos, no primeiro quadrimestre de 2021, 809 milhões contra 569 milhões recebidos, né, no mesmo período de 2020. A maior parte ali, obviamente, é o FPE, Fundo de Participação dos Estados, que o valor arrecadado nesse primeiro quadrimestre foi de 539 milhões. Depois vem a cota parte do IPI, a cota parte da CID, e esse ano passamos também a receber recursos advindos da Lei Complementar 176, no total de 122 milhões. Todas aqui transferências da União. Né? Jefferson, volta o slide anterior. Volta o slide anterior. Aqui só para destacar, né, a Lei Complementar 176-2020 foi aprovada em dezembro, foi uma luta de todos os estados a respeito da questão da Lei Candir, né, da restituição da Lei Candir, que os estados, então, até 2035, né, Paulo, passam a contar com essa restituição. Foi uma negociação perante o Supremo Tribunal Federal e a gente começou a receber em janeiro desse ano, né, com a declaração. E o destaque também é que isso deve mudar esse comparativo no próximo quadrimestre, porque ano passado, no segundo quadrimestre, então, e não nesse primeiro, a gente recebeu recursos da União de transferência da Lei Complementar 173, que não foi impactado aqui, ok? No primeiro quadrimestre. Então, só para esclarecer, essa 176, que realmente foi uma conquista dos Estados em revisão da Lei Candir e que teve o grande apoio e mobilização também dessa Casa. Aqui, então, a receita analisada sob três prismas, né? Iniciando pela receita corrente líquida, que é a base para fim dos cálculos e limites da Lei de Responsabilidade Fiscal. Então, a RCL, no primeiro quadrimestre de 2021, somou 9,84 bilhões contra 8,29 bilhões de 2020. Um aumento aí de 18,8% em relação ao ano anterior. A RLI, que é a receita líquida de impostos, que serve como base para os mínimos, né, constitucionais, mínimos de aplicação em educação, de aplicação em saúde, somou no primeiro quadrimestre de 2021 8,83 bilhões contra 7,48 bilhões do mesmo período em 2020. E a RLD, que é a receita líquida disponível, que é a receita que é tomada como base para os duodécimos, né, para as repartições com os poderes, no primeiro quadrimestre de 2021 somou 7,17 bilhões, um aumento de 17,9% em relação ao mesmo período do ano anterior, onde nós tivemos uma arrecadação de 6,08 bilhões.
Aqui, especificando, então, em termos de RLD, o que foi repassado a esta casa e aos demais poderes. Então, nós tivemos, até o final do primeiro quadrimestre de 2021, 675 milhões para o TJ, 311 milhões para a LESC, 285 milhões para o Ministério Público, 119 milhões para o Tribunal de Contas, 179 milhões para o DESC e 12 milhões para o Fundo Estadual de Apoio aos Hospitais Filantrópicos, totalizando 1,581 bilhões de repartição nesse primeiro quadrimestre. Agora, analisando algumas questões relativas já à despesa, então, nós iniciamos o exercício de 2021 com uma LOA, com um orçamento de despesas aprovado de 31,75 bilhões, que é a despesa fixada na LOA. Até o final do primeiro quadrimestre, nós tivemos um montante de 3,3 bilhões de créditos adicionais, que são adições ao orçamento com base superávit, com base excesso de arrecadação e outros fatores, totalizando uma despesa total autorizada até o final do primeiro quadrimestre de 2021 de 35,05 bilhões. Desse total de despesa autorizada, nós tivemos 11,17 bilhões de despesa empenhada e, desse total, 9,15 bilhões já foram liquidados. Aqui a gente espelha esse valor das despesas liquidadas por poderes, por casas. Então, nós tivemos 0,03 bilhão liquidado já pela Defensoria Pública, 0,28 pelo Ministério Público, 0,29 pela Assembleia Legislativa, aqui incluindo, acho que, o Tribunal de Contas também, 0,79 pelo Judiciário. A gente separa ali o que é liquidado pelo Fundo Financeiro, pelo Regime Próprio de Previdência Social, que totalizou 2,18 bilhões, e pelo Poder Executivo como um todo, 5,59 bilhões. Ali vocês também verificam a variação em relação ao mesmo período do ano passado, o que foi liquidado por cada um dos poderes. Aqui, essa mesma despesa liquidada, mas por área, a gente separa aqui as principais áreas de governo, ou aquelas com maior valor. Então, na Previdência Social, nós tivemos um valor liquidado até o primeiro quadrimestre de 2021 de 2,4 bilhões. No setor de educação, ou na função educação, para fins a linguagem mais orçamentária, nós tivemos 1,2 bilhões. Na saúde, 1,3. Na segurança pública, 883 milhões. E daí, nas demais funções, nas demais áreas somadas, 3,2 bilhões. Total liquidado, como já falado antes, foi de 9,1 bilhão. Chamando a atenção, Jefferson, aqui, em relação à despesa com saúde no primeiro quadrimestre, nós vemos um incremento de 24,4% em função do apoio que o Estado está fazendo na pandemia. Então, aumentou muito os gastos com saúde em relação ao mesmo quadrimestre do ano passado. Exato. Aqui as despesas liquidadas por grupo, então, para fins orçamentários, há toda uma classificação orçamentária que divide as despesas por grupo, por natureza de despesa. Então, para o pagamento da dívida pública até o final do primeiro quadrimestre de 2021, nós tivemos 0,55 bilhões, um acréscimo em relação a 2020 de 66%. Lembrando que, acho que nesse mesmo período, em 2020, já não havia ainda suspensão do pagamento da dívida, Não, aqui é mais a variação do dólar. Teve suspensão de um mês apenas, mas a principal causa foi a variação da moeda estrangeira. Foram, sim, dois meses de suspensão da dívida da União especificamente só. Sim. Então, nos investimentos... Me perdoa, mas a variação de 66 ela está calculada... Duas coisas. São dois meses, março e abril do ano passado, teve a suspensão da dívida da União de dois meses, e esse ano o pagamento da dívida retomou, normalmente, nesse primeiro quadrimestre. E também houve a variação de algumas dívidas em função do dólar. Eu chamo a atenção porque não está errado ali o cálculo, não?
34%. 34%. É, 34%. É que acho que esse cálculo ali ficou em relação a um outro gráfico de semestral ali, que não é publicado ainda. Obrigado. Isso. 34%. Obrigada pela correção, deputado. Perfeito. Os investimentos, só. Os investimentos, então, que compreendem as obras, aquisição de equipamentos, né? Nós tivemos um total liquidado de 0,33 bilhões, um acréscimo de 24% em relação ao mesmo período do ano anterior. A manutenção de serviços públicos, né, que são as despesas correntes como um todo, nós tivemos 2,2 bilhões liquidados até final do primeiro quadrimestre de 2021. E a folha de pagamento, então, com 6,05 bilhões, 6% a mais do que o valor liquidado no mesmo período do ano passado. Aqui um detalhamento da despesa com o pessoal, então, do Poder Executivo, a despesa total com o pessoal, que é o valor, né, que se considera para fins de lei de responsabilidade fiscal, somou ao final do primeiro quadrimestre de 2021 12 bilhões. Aqui nós temos ali um detalhamento da questão dos inativos e pensionistas. Nós tivemos um total de inativos e pensionistas que somou na folha de pagamento de 6,4 bilhões. Para fins de LRF, a gente deduz a parte dessas despesas que foram custeadas com as próprias contribuições dos servidores. Então, nós tivemos ali um total de inativos, na verdade, considerado para fins de LRF como despesa com pessoal, de 4,7 bilhões. Então, a despesa total com o pessoal, sem os inativos e sem os pensionistas, né, considerando só o pessoal ativo, totalizou ao final do primeiro quadrimestre de 2021 27% da receita corrente líquida, que essa é a base para fins de lei de responsabilidade fiscal. Mas o total que a lei exige, que nós consideramos, então, como despesa com pessoal, incluindo uma parte dos inativos e pensionistas, nós fechamos o primeiro quadrimestre com um percentual de 43,61% de comprometimento da receita corrente líquida com gasto com pessoal. No slide seguinte... Não, é só chamar a atenção ali que esse é o acumulado de sempre dos últimos 12 meses, né? Então, se acumula 12 Isso, meses exato. Sempre. Exato. Bem observado, secretário. Então, aqui no gráfico, a gente consegue agora pegar esses percentuais e comparar com os limites da lei, né? Então, o limite máximo que o Poder Executivo pode comprometer da sua receita corrente líquida é de 49%. Nós temos o limite prudencial, que é 46,55%, e o limite de alerta, que é 44,10%. Então, ao primeiro quadrimestre de 2021, como bem frisado pelo secretário, para fins de LRF, sempre os cálculos consideram os últimos 12 meses, né? Nós fechamos com 43,61%, ou seja, abaixo, inclusive, do limite de alerta. Aqui a gente colocou o mesmo período dos últimos 4 anos, lá em 2018, a gente fechou com 48,99%, muito próximo do limite legal, depois foi para 47,71%, no mesmo período do ano passado, a gente fechou com 46,05% e agora com 43,61%. Só chamar a atenção aqui que o limite de alerta é o nosso limite de gestão agora. Então, nós não queremos mais ultrapassar o limite de alerta, porque o comprometimento de folha, ele impacta diretamente na falta de recursos para investimentos. Então, a melhoria dos serviços públicos do Estado, nós precisamos dividir a despesa do Estado em folha, custeio e investimentos. Então, a folha ela estava ocupando o lugar dos investimentos. Então, só para chamar a atenção, que o 44,10 é o nosso limite de gestão, nós não vamos deixar ultrapassar esse limite, um limite de alerta para a gestão financeira do Estado. Aqui, então, os valores que foram liquidados no primeiro quadrimestre, aqui sim, né, dos valores do primeiro quadrimestre, especificamente, só essa divisão entre gastos com pessoal ativo e gastos com pessoal inativo e pensionistas. Então, primeiro quadrimestre de 2021, os gastos com inativos e pensionistas, 2,15 bilhões, e com servidores ativos, 2,79 bilhões. Como nós sabemos, em termos de despesa, nós também temos alguns limites constitucionais a cumprir. Um deles é a aplicação mínima em desenvolvimento da educação, que são 25% da receita líquida de impostos. Nós fechamos, então, considerando os dados do primeiro quadrimestre de 2021, com 20,63% da receita líquida de impostos com gastos em educação. Lembrando sempre que esse limite ele é publicado no relatório resumido de execução orçamentária, ele é monitorado durante o ano, mas, na verdade, a obrigação em si
ela é verificada para fins constitucionais de aprovação de contas só ao final do exercício. O gráfico mostra como que estava também essa aplicação no primeiro quadrimestre dos 4 anos anteriores. Deixa eu fazer uma intervenção aqui. Pela emenda constitucional que foi aprovada no ano passado, nós não podemos mais usar inativos para fazer a diferença aqui. Então, e temos que utilizar também o piso de 70% do Fundeb para a folha. Então, todos os projetos que nós estamos trabalhando agora com educação, para melhoria de educação, a remuneração mínima garantida é para cumprir também os 25% da educação sem inativos. Então, esse é um esforço que nós estamos fazendo agora. Nós estamos com 20, e vocês notaram que o aumento da despesa com educação aumentou ali para 1.821, em comparação a 1.721. Então, apesar do aumento dos gastos, dos investimentos em educação, o nosso percentual ele está reduzindo, porque nós estamos tendo uma fenomenal recuperação da receita em função das atividades econômicas estarem a pleno vapor. Então, nós temos um dever de casa nesse semestre aqui agora, de chegar nos 25% sem inativos, por determinação constitucional. Até o ano passado, alguns tribunais de contas do país aceitavam, outros não aceitavam, mas não havia uma determinação constitucional para o cumprimento dos 25% sem os inativos. E, de todo modo, agora, nós somos obrigados a cumprir e também fazer um grande projeto de investimento em educação, principalmente no ensino médio. O novo ensino médio vai levar a grande parcela desses recursos. Está aqui um pouco mais detalhado como que se deu essa aplicação no primeiro quadrimestre em educação. Então, a receita líquida de impostos foi de 8,8 bilhões. O valor mínimo a aplicar, então, em educação, né, considerando os 25%, seria de 2,2 bilhões. O total de despesas que foram consideradas no mínimo constitucional, sempre lembrando que não são todas as despesas em educação que computam, né, para fins de limite, visto que a base é a receita líquida de impostos. Então, somou 1,8 bilhões, resultando no percentual que foi apresentado anteriormente, ali de 20,63%. Nós tivemos um gasto com inativos, então, na educação, de 754 milhões. Mas, como já frisado pelo secretário, no ano passado, até o ano passado, nós vimos considerando 30% desse valor como gasto em educação para fins de cumprimento do limite. Esse ano, a gente não vem considerando nada em função da alteração constitucional. Além disso, a gente também executou despesas em educação em outras fontes que não computam para o mínimo, mas que são também despesas em educação. No primeiro quadrimestre de 2021, então, um total de 816 milhões contra 62 milhões no mesmo período do ano passado. Então, se a gente considerasse todas as fontes de recursos, não só o que advém dos impostos, nós estaríamos com um percentual de 29,86% de aplicação em educação. Jefferson, um adendo aqui, né? Lembrando que são despesas liquidadas. No quadrimestre, a gente é obrigado a publicar as despesas liquidadas no percentual, mas no final do ano, então, são consideradas as despesas devidamente empenhadas com disponibilidade de caixa, e esse é nosso esforço também, né? Com disponibilidade de caixa para cobri-las e não tiver problemas novamente também nessa área de resto a pagar sem cobertura de caixa. O detalhe aqui também é que, como nós apresentamos no último relatório, nós tivemos, sim, dificuldades em investimentos na educação no ano passado, principalmente pela não aula presencial e algumas faltas de insumos. Então, dentro desses 816 milhões, por exemplo, existe o superávit do ano passado, do Fundeb, que ficou cerca de 77 milhões, né, que não computa, ele é recurso específico da educação, mas não computa, assim como o FNDE, que também não computa no nosso mínimo e o salário educação. São as principais fontes de recursos que não computam no mínimo constitucional, mas sim são oriundos também da política da arrecadação própria do Estado, como o Fundeb do ano anterior, que ficou sobrando e não aplicado. Não contou nem para o ano passado, nem para esse ano. Ok? Aqui, então, agora partindo para essa mesma análise, mais na função saúde, né, onde nós também temos uma aplicação mínima dos impostos arrecadados, que no caso da saúde é de 12%. Então, nós fechamos o primeiro quadrimestre de 2021 com uma aplicação de 13,05%, né, maior do que o percentual verificado no mesmo período dos últimos 3 anos. Em termos de valores, 1,15 bi em saúde,
Volta ali um pouquinho. E destaque também que aqui também é despesa liquidada, como está lá no rodapé. Se nós considerarmos as despesas empenhadas em saúde comprometidas com os convênios e tudo, não só com os convênios, mas com toda a questão do PHC, né, da política hospitalar, ele chegou a 18% de despesa empenhada do primeiro quadrimestre, chegou a fechar em 18%. Então, o total de despesas liquidadas, né, consideradas como despesas com saúde para fins de limites, como já mencionado, fechou o primeiro quadrimestre de 2021 em 1,15 bilhões, contra 932 milhões do mesmo período do ano passado, percentual, então, de 13,05%. Esse percentual, ao final do primeiro quadrimestre de 2020, estava em 12,46%. E, assim como na educação, né, na área de saúde, nós também temos despesas que são custeadas com outras fontes de recursos, que não somam aqui para fins de limite, mas que alcançaram, então, um total de 213 milhões nesse primeiro quadrimestre de 2021. No ano passado, nesse mesmo período, foi 183 milhões. Aqui, deixa eu fazer só um adendo. A LOA, que está vindo para esta casa agora, no mês que vem, ela propõe 15% dos investimentos em saúde, porque nós entendemos que a saúde é a despesa que mais vai subir nos próximos anos. E nós estamos trabalhando nos grandes projetos da nova saúde, com o apoio forte aos hospitais filantrópicos, para que eles possam atender a população catarinense. E nós temos uma demanda em relação à manutenção das atuais UTIs disponíveis, sem desativação delas. Nós estamos pagando esse ano as UTIs e elas não estão sendo utilizadas porque elas são seguro contra a Covid. Então, nós vamos pagar as UTIs enquanto nós estivermos em pandemia, enquanto nós estivermos em estado de calamidade pública. Depois, a manutenção dessas 1.500 UTIs, elas serão para as cirurgias eletivas. Nós temos em torno de 100 mil cirurgias eletivas hoje represadas, que a manutenção dessas UTIs são necessárias para o represamento, para diminuir o represamento das cirurgias eletivas. Então, esse é o trabalho. E os 15% na LOA para 2022, basicamente, são para atender essa demanda reprimida em relação às cirurgias eletivas. Aqui, alguns dados, então, em relação a recursos recebidos e gastos com o enfrentamento à Covid, né, que a gente já vem apresentando desde o ano passado. Então, em 2020, o Poder Executivo recebeu aporte da União, também dessa Casa, do Tribunal de Contas, e continua, nesse ano, recebendo também recursos do Governo Federal via SUS, que já tinha ocorrido no ano anterior. E também, comparando-se com as despesas executadas, foram utilizados 633 milhões dos recursos do próprio Poder Executivo, né, que não foram recebidos de outros poderes ou de doações, etc. Aqui o valor das despesas com enfrentamento à Covid despendidas. Então, em 2020, nós fechamos com 345 milhões. E agora, em 2021, já temos 310 milhões. Esses aqui são valores empenhados, depois nós temos os valores liquidados e os valores pagos, né? Isso com recursos da fonte 100, ou seja, que são recursos do próprio Poder Executivo. Tivemos também 291 milhões empenhados em 2020 e 128 milhões empenhados agora em 2021 com recursos de outras fontes, que daí são essas doações, recursos que vieram da União, conforme mencionado anteriormente. Aqui nós temos um cenário dos investimentos realizados pelo Poder Executivo, né, volto a frisar, investimentos aqui são obras, aquisição de equipamentos. Então, nós tivemos um valor liquidado até o final do primeiro quadrimestre de 2021 de 200 milhões, um valor um pouco menor do que verificado no mesmo período de 2021, que foi de 211 milhões. No entanto, destaca-se aqui o valor dos investimentos com recursos próprios. Esse teve um aumento em relação ao ano 2020. No primeiro quadrimestre de 2020, nós tínhamos liquidado ali como investimento 146 milhões. Esse ano, no primeiro quadrimestre, nós já temos 183 milhões. E, obviamente, também se faz investimento com operações de crédito, com recursos de convênios, mas esses, como vocês percebem, foram os valores bem inferiores, considerando-se o que foi investido com recurso próprio, né?
Aqui alguns dados da Previdência Estadual, né, do regime próprio de Previdência. Nós temos ali, então, o resultado previdenciário do primeiro quadrimestre nos últimos 4 anos. Nós temos 1,7 bilhões de déficit, né, de resultado previdenciário negativo, agora no primeiro quadrimestre de 2021, considerando ali uma receita previdenciária de 0,78 bilhões e uma despesa de 2,47 bilhões. Ali, o gráfico à direita, a gente tem esses valores da despesa previdenciária no primeiro quadrimestre de 2021 por área, né? Então, 31,1% educação, com inativos da educação, 7,2% com inativos da saúde, os militares 22%, e as demais áreas ali do pessoal civil, 39,7%. Aqui dados da dívida consolidada, que são apurados também para fins de lei de responsabilidade fiscal. Então, nós encerramos o primeiro quadrimestre de 2021 com uma dívida consolidada de 16,83 bilhões, que, comparando-se com a receita corrente líquida dos últimos... Aqui também são valores, para fins, o cálculo aqui para fins de lei de responsabilidade fiscal, sempre considerando os últimos 12 meses. Então, nós fechamos com 59,26% da nossa receita corrente líquida comprometida com dívida pública. O limite legal é 200%. Aqui o detalhe, né, o secretário já explanou, mas só enfatizando, olhando o gráfico anterior de investimentos com recursos próprios versus esse gráfico, a busca do Estado foi desendividar o Estado, buscando o investimento e, sim, fazendo novas operações de crédito, buscando novas operações de crédito para projetos estruturantes que estão sendo planejados nesse tópico que o secretário falou, revisados, né? Aqui é bom citar que a dívida consolidada ela inclui os precatórios, certo? E os precatórios também estão, desde 2018, também estão completamente em dia, certo? Então, além da dívida... de operação de crédito, digamos assim, ter sendo paga, tem os precatórios e nós estamos cumprindo o plano de pagamentos normalmente. Aqui também são alguns limites para fins de lei de responsabilidade fiscal, né? Então, operações de crédito obtidas até o final do primeiro quadrimestre de 2021 versus a receita corrente líquida, a gente não teve obtenção de novas operações de crédito. Portanto, estamos, né, abaixo do limite ali, que seria 16%, na verdade, a gente está sem operações de crédito obtidas. E também, em relação às garantias concedidas, nós estamos com 3,83% da nossa receita corrente líquida de garantias concedidas, contra e o limite legal é de 22%. Aqui um panorama, então, da execução dos restos a pagar. Nós iniciamos o ano de 2021 com 831 milhões de restos a pagar inscritos. Desse montante até o final de abril desse ano, esse Poder Executivo, né? Nós já pagamos 582 milhões, 235 milhões foram cancelados, né? Ou seja, são restos que não se efetivaram, e ainda tínhamos 13,8 milhões de restos a pagar, ainda pendentes de pagamento, né? Considerando o total consolidado, aí, com todos os poderes, nós tivemos uma inscrição de restos a pagar de 922 milhões, 636 milhões já foram pagos, 266 milhões cancelados e 14,7 milhões a pagar. Importante frisar que esse valor cancelado ele tende a não se alterar, né, porque o nosso limite para cancelamento de restos a pagar no Poder Executivo era ao final de fevereiro. Então, caso ainda tenha algum valor a ser cancelado, provavelmente são nos demais poderes, mas acredito também que não teremos mais mudança nesse valor. E, por fim, aqui um panorama do pagamento de precatórios. Até o final do primeiro quadrimestre de 2021, nós tínhamos um pagamento de precatórios de 161 milhões, um valor bastante superior ao mesmo período de 2018, ao mesmo período de 2019. Comparando-se com 2020, em 2020, nesse mesmo período, nós tínhamos 223 milhões já pagos. Mas aqui é importante frisar que, atualmente, nós consideramos como pagos, assim, contabilmente, os valores que foram repassados ao Tribunal de Justiça e que nós já recebemos a informação do pagamento e para quem que foi pago. Se nós considerarmos apenas o valor que já foi repassado financeiramente para o Tribunal de Justiça, mas que nós ainda não recebemos as informações de pagamento, nós já repassamos até abril o valor de 231 milhões. Né? Então, aqui foi mais até uma mudança
de contabilização. Provavelmente, no segundo quadrimestre, nós já teremos já um valor bem maior, porque daí a gente já tem o retorno do que foi pago e para quem foi pago, e é esse valor que a gente está considerando aqui. Então, terminamos a apresentação. Agradeço a atenção de todos. Devolvo a palavra ao presidente da comissão. Agradeço a participação do senhor Jefferson, que é o diretor de Contabilidade e Informática da Secretaria de Estado da Fazenda. Passo a palavra à secretária adjunta. Quer falar, Michele? Não, já fiz as considerações durante a apresentação. Fico à disposição para perguntas. Então, devolvo a palavra ao secretário Paulo Eli. E depois do comentário, vou abrir a palavra aos senhores deputados. Não, eu, o senhor pode abrir a palavra aos senhores deputados, porque eu também já fiz as minhas considerações durante a apresentação. Depois vamos respondendo às perguntas dos senhores deputados. Primeira inscrita, eminente deputada Luciane Carminati. Vossa Excelência, com a palavra. Mais algum deputado? Bom dia. Deputada Marlene, deputado Silvio. Quero cumprimentá-lo, presidente, e demais colegas deputados e deputadas, cumprimentar o secretário Paulo Eli, da mesma forma a Michele e toda a equipe da Fazenda, em nome do Jefferson. Bem, o que nós percebemos nesse primeiro quadrimestre é um visível aumento da arrecadação do Estado e as contas em dia. Resumidamente, eu diria isso para começar bem o ano de 2021. Quais são as questões que eu gostaria de apontar, tendo em vista que eu presido a Comissão de Educação e nós criamos, no início do ano, muito antes do anúncio do governador em relação à PEC da remuneração mínima, nós criamos uma comissão mista formada por 7 deputados escolhidos em 3 comissões. Eu presido esta comissão, deputado Vicente Caropreso é o nosso relator. Nós já fizemos 4 audiências. A primeira esteve presente o secretário da Administração Tasca, o secretário da Educação Vampiro e o chefe da Casa Civil Heron Giordani. Naquela ocasião, embora a reunião que aconteceu foi posterior ao anúncio, foi um dia após o anúncio do governador em relação à remuneração mínima, nós pautamos desde a primeira reunião e da criação da comissão, tratando isso na Casa Civil, que o nosso foco é piso e carreira. Então, eu quero aqui retomar o debate em relação à fala do secretário Paulo Eli. Veja bem, nós temos uma carreira achatada, a remuneração mínima contemplou mais ou menos 2/3 do magistério, mas eu visitei entre a semana passada e esta semana quase 30 escolas estaduais. E nós estamos com grande parte dos educadores bastante indignados porque não alterou o seu vencimento. Vocês sabem, inclusive está na justificativa da PEC, que uma parcela grande do magistério não receberá nada, porque nós temos uma carreira achatada. Quem tem graduação, especialização, mestrado e doutorado está praticamente ganhando a mesma coisa. Eu quero dizer com isso que com os números que foram apresentados, 20,63% e não 25%, na PEC que foi enviada e aprovada na Assembleia, não era 70% os primeiros 4 meses de investimentos na folha em relação ao Fundeb, 62,33%, certo? Então, estamos abaixo dos 70%, estamos abaixo dos 25%, nós temos mais os inativos a contar a partir deste ano, em função da Emenda Constitucional 108, E eu quero dizer que a equação vai se fechando. Nós temos 1/3 do magistério de fora. E nós temos o compromisso público do governador, do secretário da Educação, do secretário da Administração, e eu quero crer que da Fazenda também, no sentido de melhorarmos e avançarmos na carreira do magistério. Então, a pergunta que eu faço aqui, não sei se é o Paulo Eli ou a Michele, mas eu quero ouvir de vocês que nós vamos, de fato, valorizar a carreira do magistério.
não ignoro e não menosprezo o avanço que houve em relação à remuneração mínima, mas a remuneração mínima atingiu os ACTs com prioridade, 91,79%, ou seja, não é a carreira, é quem é contratado, né? É quem é contratado. E eu quero, então a minha pergunta é, primeiro é a carreira, o que sobra para a carreira, qual será o montante a ser investido na carreira, considerando estes números, tendo em vista que nós precisamos também aumentar o que foi investido em manutenção e desenvolvimento do ensino, considerando esses indicadores e o crescimento do Fundeb para esse ano. Então, qual é a reserva que está posta, se a Fazenda já tem essa estimativa, de qual é a reserva posta para investimento na carreira do magistério? Então, eu quero reforçar, e eu tinha feito, presidente, 3 apontamentos que, além da carreira, acho que o Estado precisa focar, né? Que é com relação às cirurgias eletivas, que já foi muito bem apontado, fico feliz que tem uma prioridade nisso. Nós temos 100 mil catarinenses em todo o Estado aguardando cirurgias, está dramático isso, né? Mas tem um outro fator que eu gostaria de ponderar aqui. Nós estamos tratando da criação da lei do Fundo de Habitação Popular, que foi enviada pelo Executivo. Nós precisamos prever um montante também significativo na LOA, porque fundo sem recurso não é fundo, né? Então, nós já avançamos na CCJ e precisamos avançar em relação a isso. Então, são essas as ponderações que eu gostaria de fazer. Principalmente, o foco aqui da minha pergunta é quanto nós teremos para a carreira, já que é um compromisso do governador e dos secretários, né? E eu entendo, portanto, do governo do Estado como um todo. Obrigada e parabéns pelo trabalho. Obrigado, deputada Luciane Gaminati. Mas antes da resposta, vamos ouvir também a deputada Marlene Fengler. Bom dia, senhor. Em seguida, o senhor secretário faz a resposta. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, secretário Paulo Eli, Michele, Jefferson e a toda a equipe que organizou essa apresentação. Parabenizar pela apresentação e dizer que é muito bom ouvir também que o Estado está fazendo o seu dever de casa, ouvir esses números que são muito bons. E eu gostaria, primeiro, uma das perguntas era a mesma que a deputada Luciane fez, que é com relação à carreira dos professores, então ela já explicou muito bem. E a outra que eu gostaria de saber, uma é mais uma curiosidade, para ver se já existe, na verdade, uma estimativa do superávit até o final do ano, né, que a gente sabe que já teve um bom percentual agora e provavelmente vai ser maior ainda, se existe uma, sei que é uma estimativa, mas se existe. E qual é a previsão, porque ali não teve a discriminação de algumas áreas do que já foi executado. Então, na infraestrutura, o que o Estado já executou do que estava previsto na LOA, e se o restante também vai, essa é a previsão, de que seja executado tudo o que está previsto, e se há a previsão de, em tendo superávit, também ter uma execução maior, considerando também que a gente aprovou aqui os 350 milhões que vão ser investidos nas BRs e mais os 100 milhões que devem estar vindo aí, que também vão ser destinados para as BRs, mas se tem qual é o valor, se tem uma previsão do que vai ser investido na infraestrutura, como o senhor muito bem falou, que é extremamente importante para o nosso Estado, já que eu falando mais especificamente também da região Oeste, considerando que tudo aquilo que é produzido no Oeste e aqui no Estado como um todo, é escoado pelas nossas rodovias, né, pelos nossos corredores aí rodoviários e que realmente precisam, clamam pela recuperação. Então, seriam esses os meus questionamentos, parabenizando mais uma vez a toda a equipe, a Secretaria da Fazenda, pela apresentação e pelo excelente trabalho que estão fazendo. Secretário Paulo Eli. Obrigado, deputados. Obrigado, deputadas, né? Bom, primeiro, em questão a relação à deputada Carminati. Bom, nós temos limites e temos pisos. Temos mínimos e temos máximos.
Então, e nós temos que cumprir o 25% da educação sem computar inativos. Então, essa engenharia financeira nós estamos montando, mas, de todo modo, todos os fatores eles são levados em conta. Nós temos o déficit da Previdência. Como a senhora sabe, nós temos metade dos professores aposentados hoje. Então, qualquer item que for acrescido ao servidor ativo atinge no mesmo patamar o servidor inativo. E o servidor inativo não conta para o 25, mas o Estado tem que desembolsar caixa. Nós temos a poupança corrente. A poupança corrente é o artigo 176-A da Constituição Federal, que não permite mais que as despesas correntes elas ultrapassem a certos limites, e para forçar os Estados, a União e os municípios a terem poupança corrente. Poupança corrente é a diferença entre a receita corrente e a despesa corrente. Então, o limite de 95%, ele simplesmente congela o Estado, os municípios e a União pelos próximos 18 meses. Nós temos um limite de alerta, vamos dizer assim, que é 85%, nós estamos hoje no 82%, então nós não queremos passar o limite de 85%, porque ele vai acionar um gatilho. Se ele acionar esse gatilho, nós estamos impedidos de fazer qualquer reposição salarial. Então, o nosso modelo ideal, no modelo tradicional nosso de gestão, o nosso modelo do artigo 176-A da Constituição Federal é nós termos um modelo ideal da despesa corrente, a diferença entre despesa corrente e a receita corrente de 75%. Nós vamos lutar para que nós tenhamos no futuro 75%. Aí nós vamos ter dinheiro para pagar dívida e vamos ter dinheiro para pagar fornecedores em dia e vamos ter dinheiro para fazer muitos investimentos. Então, essas contas... E nós temos o limite da folha. Então, deputada Carminati, nós vamos cumprir os 25% da educação, nós vamos valorizar o professor. A primeira ação que foi desenvolvida esse ano é em relação à remuneração mínima garantida, que vai atingir 2/3 já do magistério. Nós temos que agora trabalhar na evolução disso, como a descompactação da tabela, que nós estamos trabalhando em questões desse ano ainda e as questões que nós estamos incluindo na LOA do ano que vem. Então, a nova educação que está nascendo em Santa Catarina, ela é fruto desse trabalho em parceria entre a Assembleia Legislativa e o Governo do Estado. De todo modo, eu não tenho como precisar quanto nós vamos ter de recursos para a educação, porque nós estamos fechando o mês de agosto agora, mas os recursos serão significativos. De todo modo, a carreira do magistério vai ser muito valorizada. Com relação à deputada Marlene, o superávit desse ano, ano passado, nós tivemos superávit orçamentário. Né? E superávit orçamentário não quer dizer que seja superávit financeiro, né? Então, nós temos que fazer uma separada nisso. De todo modo, esse ano, em função da 173, nós estamos... E dos limites de pessoal e a questão da despesa de custeio em função da poupança corrente, nós conseguimos atingir esse mês de julho a 83% da despesa corrente. Então, nós vamos ter um superávit, eu não sei ainda precisar. Com relação ao orçamento da infraestrutura, a infraestrutura hoje tem um orçamento de quase 1,7 bilhão. Está vindo para essa casa para colocar mais 100 milhões, então, basicamente, um orçamento de 1,8 bilhão. Qual é a dificuldade da infraestrutura? A dificuldade da infraestrutura é projetos licenciados. Então, vocês imaginarem que, desde a concepção de um projeto, o EVTEA, o licenciamento do EVTEA, a licitação do projeto, a execução do projeto, o licenciamento do projeto, o início da obra, muitas vezes demora 2, 3 anos. Então, apesar de ter recursos orçamentários, nós não conseguimos executar várias obras por falta de projeto e licenciamento ambiental. Então, a infraestrutura tem muitos projetos na rua hoje para serem executados, para serem licenciados, para iniciar as obras e dar ordem de serviço. De todo modo, todo superávit que nós vamos ter hoje na Secretaria da Infraestrutura, ele vai migrar automaticamente para o orçamento da infraestrutura do ano que vem. Acredito que o orçamento da infraestrutura, mais o que está na LOA, e mais o orçamento que vai ser superavitário esse ano da infraestrutura, ano que vem nós teremos um orçamento da infraestrutura superior a 2 bilhões de reais. Então,
quiçá, espero que todos os projetos que estão em execução estejam licenciados e aptos para serem licitados para iniciar as obras. Deputado Silvio Drevick, a excelência com a palavra. Obrigado, senhor presidente, deputado Marcos Vieira, senhores deputados, senhoras deputadas. Minha saudação ao secretário, senhor Paulo Eli, à senhora Michele, Jefferson. Eu tenho apenas duas indagações. Uma é com relação ao ITCMD. Se esse imposto é compartilhado com os municípios ou com outras instituições, ou ele é exclusivo do Estado? A segunda pergunta, ou seja, indagação, é com relação à nossa dívida do Estado com a União. Qual é o montante, se é que é possível dar essa informação no dia de hoje? Porque ela, no mês seguinte ela pode ser diferente. Mas só para ter uma ideia assim, de quanto ela está representando hoje para nós. Seriam essas duas indagações. E, ao mesmo tempo, quero reconhecer aqui não só a apresentação, mas sim o trabalho de toda a equipe, secretário do governo, que está empenhado, dedicado, todos com responsabilidade e compromisso, fazendo com que o nosso Estado possa ter uma saúde financeira saudável, o que é muito bom, não só para nós, mas para todos os catarinenses, e, como sempre, vai se tornar, mais uma vez, referência no quesito do controle das contas públicas, o que é, para todos nós catarinenses, uma satisfação e um enorme orgulho também poder contar com uma equipe que tem essa grande responsabilidade. Então, meu reconhecimento. Obrigado, senhor presidente. Na ordem de inscrição, a sua excelência, senhor deputado Tiago Frigo. Bom dia, presidente, bom dia, demais deputados, secretário Paulo Eli e toda essa equipe. Queria, primeiramente, parabenizar pelo trabalho e pela apresentação, mas de uma forma bem breve, direta aqui, desde que eu assumi o mandato aqui no lugar do coronel Marcelin na última quinta-feira, eu recebi diversas demandas e questionamentos dos catarinenses, principalmente pela questão do preço dos combustíveis. Eu vou tirar aqui uma... Queria que o secretário explicasse aqui para tirar uma dúvida com relação à sistemática da média do ICMS do combustível e se existe prazo para atualizar a média ponderada, se isso é discricionário ou não, e se existe alguma possibilidade real, concreta, de esse ICMS, da questão do combustível ser baixado ou não. Secretário Paulo Eli. Bom, primeiro respondeu o deputado Silvio Drevick. Obrigado, deputado. A dívida do Estado com a União, hoje o estoque é 9,9 bilhões, e nós pagamos, em tabela price, 47,6 milhões por mês, até o ano de 2048. Então, essa é a dívida. É um legado do Estado, é um legado que nós só gerenciamos e pagamos, né? Com relação ao ITCMD, o ITCMD é o único tributo exclusivo do Estado. O Estado só reparte com os poderes. Então, é só do ente federativo, não tem repartição com os municípios. O ITCMD é um imposto sobre patrimônio, na transmissão dele, em causa mortes ou doações. É um imposto que nós estamos aprimorando a sua cobrança, ele está dando um grande incremento de arrecadação, porque o IPVA, nós não temos como expandir a arrecadação do IPVA, a não ser aumentar a alíquota, que não é o objetivo do Estado em aumentar a alíquota do IPVA, apesar dos estados vizinhos estarem pressionando, porque no Rio Grande do Sul é 4%, Santa Catarina é 2%, no Paraná é 3,5%. Nós não temos intenção de aumentar a alíquota do IPVA. O IPVA, sim, metade é com o Estado e metade com o município. O ITCMD é o único tributo, além das taxas, que são exclusivamente do Estado. Nós contratamos a consultoria FIP para fazer a atualização dos imóveis, e agora, quando as pessoas vão fazer a sua doação ou receber uma herança, na hora de preencher a DIMI, nós temos uma tabela de referência, que é a FIP, que faz como faz o IPVA para nós em relação à valorização dos imóveis. Que antigamente, um imóvel que valia R$ 1 milhão, se ele declarasse R$ 100 mil, o Estado aceitava e não questionava. Agora, nós temos mais elementos para questionar o valor da tabela, e a arrecadação, realmente, ela está crescendo bastante do ITCMD, e uma melhor gestão desse tributo.
Deputado Frigo, essa é a maior questão hoje, né, dos combustíveis, né? Desde que, em 2018, quando o governo federal decidiu que a Petrobras cobrasse em dólar a gasolina, o diesel tem disparado, e o ICMS do Estado em relação ao diesel e a gasolina não mudou. A nossa alíquota da gasolina de ICMS é de 25%, há mais de 30 anos. Do diesel, desde o governo Klein, no Ming, é 12%. Isso nunca mudou. Então, desde que o Supremo Tribunal Federal decidiu que a substituição tributária não é mais definitiva, o ICMS é o preço praticado na bomba pelo posto. A Petrobras só faz uma antecipação do imposto em relação a uma pauta que nós publicamos a cada 15 dias, a cada mês, que é uma pesquisa de preço que nós fazemos, informamos para o Confas, o Confas ele publica a portaria, publica o ato, COTEP, aí a Petrobras nos antecipa para o Tesouro o dinheiro do posto, sobre aquela tabela. E o posto tem que recolher a diferença se ele vender a um preço superior à tabela. Se ele vender a gasolina abaixo do valor da tabela que a Petrobras antecipou, o Estado restitui. Só o ano passado e esse ano, o Estado já restituiu mais de 100 milhões de reais para os postos de gasolina, que antes da disparada de preços, em meados do início do ano passado, alguns postos vendiam abaixo da pauta, outros acima, e sempre faziam a complementação ou a restituição. Então, a alíquota de ICMS de 12% sobre o diesel em Santa Catarina é uma das mais baixas do país. São Paulo aumentou para 14%, Rio Grande do Sul e Paraná é 12% também. Tem alguns estados que é 18%. O Distrito Federal é 15% e diz que vai reduzir agora, mas o diesel no Distrito Federal é 15% e ele diz que vai reduzir. A gasolina no Rio Grande do Sul, no Paraná, Minas Gerais, Rio de Janeiro é 34%, a alíquota nossa é 25%. No Paraná e no Rio Grande do Sul, a alíquota da gasolina é 29%, a nossa é 25%. Então, esses são os patamares. Infelizmente, nós somos um dos maiores produtores de petróleo do mundo. Nós somos autossuficientes em petróleo. E a nossa companhia estatal é autorizada a cobrar o preço da gasolina em dólar. Então, a variação do dólar tem a variação na bomba. Então, é isso. Deputado Bruno Souza, por gentileza. Bom dia, deputado Paulo Eli. Bom dia, Jefferson, Michele, a todos os integrantes da casa. Deputado, secretário Paulo Eli, eu espero que o senhor não confunda a minha fala, nada tenho contra o senhor, mas tenho argumentos diferentes e percepções muito também diferentes sobre algumas questões que o senhor, por vezes, expressa. Então, espero que não confunda a minha argumentação com nada pessoal, porque não é assim que eu levo. Mas, primeiro, eu gostaria de fazer uma correção numa fala do secretário Paulo Eli, que ele disse, aspas, a recuperação do Estado é fruto do trabalho do Estado. Eu discordo, secretário, eu discordo veementemente. O Brasil e Santa Catarina é um país, Santa Catarina é um Estado produtivo da porta para dentro da empresa. Da porta para fora, nós somos improdutivos. Nós temos um contencioso tributário do tamanho de 77% do nosso PIB. Chile, México, Argentina têm, em média, 0,5%. Então, não. O empreendedor brasileiro e o catarinense, ele consegue se recuperar por conta dele, do trabalho dele, apesar do Estado e superando as dificuldades que são impostas a ele. Então, apenas eu gostaria de deixar clara essa minha visão diferente dos motivos da recuperação. Da mesma forma, eu gostaria de aqui fazer um alerta à secretaria, que muitas vezes os senhores fazem um trabalho que eu discordo um pouco, porque ao invés de passar uma percepção responsável e realística da situação financeira do Estado, muitas vezes eu vejo que o incentivo é para que se mostre que o governo tem feito de forma responsável o seu trabalho. Eu começo aqui, por exemplo, citando o exemplo do ano passado, 2020. Eu não vi em nenhum momento os senhores explicando os motivos reais do superávit que nós tivemos no ano passado. Os senhores não fizeram isso. O que aconteceu foi que o debate nessa casa foi de que a condição financeira do Estado estava muito boa. E horas?
o Tribunal de Contas do Estado fez o que eu acredito que vocês deveriam ter feito. Ele fez aqui uma análise do resultado do ano passado. Ele pegou a receita e retirou da receita o 1,770 milhões que foi repassado da União para o Estado. E incluiu também o pagamento do principal da dívida com a União e também a amortização e os juros e encargos da dívida. Resultado, não fosse essa situação excepcional e pontual de nós recebermos repasses da União e não pagarmos o principal e nem os juros, o Tribunal de Contas do Estado calculou que nós teríamos um déficit ano passado de 746 milhões de reais. Os senhores não alertaram essa casa. Os senhores não deixaram claro isso. Os senhores permitiram que a percepção fosse de saúde financeira no Estado. Eu acredito que isso não é a forma mais responsável de lidar com a situação. Da mesma forma, se os senhores, por favor, me desculpem falar, mas eu também acho que faltou algo na exposição dos senhores do motivo por que nós estamos com uma receita, nós estamos conseguindo ter uma boa receita tributária. Eu não ouvi da boca de ninguém aqui hoje a palavra inflação. Os senhores sabem muito bem que a inflação influencia e muito a arrecadação do Estado. Eu cito, por exemplo, a inflação em transportes, combustível, que acabou de citar o deputado Frigo, 16%. Os senhores tiveram 16% no aumento da base de cálculo tributária dos senhores pela inflação. Eu cito aqui também alimentos e bebida, 13,25%. Energia, 11%. Artigos de residência, 12,21%. O IPCA acumulado nos últimos 12 meses é de 8,99%. Senhores, vamos falar a verdade. Vamos começar a considerar a inflação também. Vamos separar o que é aumento de recuperação da atividade econômica do que aumento da base de cálculo por mera inflação. Eu não ouvi os senhores falando. Seria responsável passar para essa casa essa mensagem da realidade, justamente porque, senão, o que acontece é que nós ficamos com dois discursos antagônicos aqui. Os senhores, por um lado, dizem que a situação está muito boa, e aí surgem incentivos políticos, cobranças, pressões nessa casa para que se aumente a despesa corrente, e aí os senhores dizem, não, mas espera aí, a situação não está tão boa assim. Aí qual discurso é verdadeiro? É o de que a situação está boa ou a situação é momentânea? É de que nós estamos numa situação confortável porque o Estado está realmente produzindo mais e, por isso, arrecadando mais, ou porque nós estamos com uma inflação acumulada alta? É importante os senhores sempre passar a percepção exata da situação do Estado. Percepção, inclusive, que essa semana foi atualizada pela Agência de Classificação de Risco, Fitch, que os senhores bem sabem, rebaixou a nota de crédito do Estado de Santa Catarina. Então, é importante os senhores passarem essa situação verdadeira. Eu tenho aqui em minhas mãos também a réu do primeiro semestre, que é o relatório de execução orçamentária, relatório resumido de execução orçamentária. Pois bem, lá, considerando as despesas extra-orçamentárias e intra-orçamentárias, os senhores apontaram uma receita para o terceiro, atualizada para esse ano, de 31,749 bilhões de reais. Entretanto, apontaram uma despesa atualizada para esse ano, atualizando a previsão inicial de 32,981, os senhores atualizaram para 36,419. Eu não sei se isso foi um erro material na hora de alimentar a réu ou o que foi, mas, pela previsão dos dados dos senhores, nós temos um déficit para esse ano. Pela previsão dos dados alimentados pela Secretaria da Fazenda. Então, eu gostaria muito de pedir para que os senhores explicassem esta réu, está aqui a página, se precisarem, explicarem para mim esses dados aqui. Gostaria também que os senhores me explicassem qual é o efeito da inflação no aumento da arrecadação tributária, ou melhor, eu gostaria de fazer um pedido e vou fazer uma indicação formal pela Assembleia Legislativa. Que os senhores apresentem isso nos próximos relatórios, o que é a influência da inflação e o que é aumento da atividade econômica. É importante para que nós possamos ver com clareza o que está acontecendo aqui. E também sobre a lei, para não dizer que eu apenas fui duro com vocês, eu gostaria de falar também que fiquei muito feliz de quando eu vi que a meta agora
é o limite prudencial para a LRF. Isso é ótimo. Infelizmente, na gestão pública brasileira, muitas vezes o sinal amarelo é visto como um sinal para acelerar e passar logo, e não para parar e segurar. Muito bom. Entretanto, nós precisamos, se essa é a meta, nós precisamos fazer alguma coisa, porque se nós incluirmos todas as particularidades que são excluídas da LRF, a nossa despesa atual com o pessoal é de 53,30%. Esse dado não é meu. Esse dado é na diretoria do Tesouro do Estado. Esse dado é de vocês. Então, é importante que a gente tenha muito cuidado com isso. E também, além de perguntar sobre a REL, eu gostaria de deixar uma pergunta aqui também, que, na verdade, secretário Paulo Eli, o nosso comprometimento de despesas correntes com receita, da receita corrente com despesa corrente não está em 83, está em 88,74. Dados da diretoria do Tesouro do Estado também. E com 88,74% de comprometimento da despesa, da receita corrente com despesa corrente, nós podemos fazer uso do artigo da Emenda Constitucional 109 de 2021. Então, eu gostaria de saber se os senhores também pretendem fazer uso do que prevê a Emenda Constitucional 109 de 2021, que faculta o Estado tomar ações de controle de crescimento da despesa corrente a partir de 85% de comprometimento da despesa corrente, da receita corrente com a despesa, com despesa corrente. Muito obrigado. Deputado Jerry Comper. Senhor presidente e demais amigos, colegas deputados, cumprimentar o nosso secretário Paulo Eli, a Michele, Jefferson, parabenizar pelo grande trabalho que faz. Queria fazer um registro também do presidente da Câmara do município de Piçás, vereador Jorge, vereador Lucas, a Nádia, o Felipe, aqui nos acompanha nessa comissão de finanças, sejam bem-vindos a essa casa. E, secretário, o Estado só está tendo sucesso, só está dando certo, porque tem pessoas como vocês na Secretaria da Fazenda que fazem um grande trabalho. Senão nós, o governador, não poderia estar entregando obras, não poderíamos nós, deputado Silvio, que essa comissão e essa casa que aprovou investimentos de 200 milhões na BR-470, mais 100 na 163, mais 100 na 280, e agora vem mais. Por quê? Porque vocês fazem um grande trabalho. E aquilo que o secretário falou, eu gostaria sim que nós, juntos, que fizemos parte do mesmo time em busca de melhor qualidade de vida para todos os catarinenses. Nós temos 21, deputada Marlene, associação de municípios, 21. Eu acredito que o Estado está bem, graças a vocês, mas para nós termos mais investimentos, principalmente na infraestrutura, eu acredito que nós deveríamos buscar nas associações de municípios que elas possam nos ajudar com os projetos. Porque hoje nós não temos projetos. Veja bem, vamos pegar a região do Alto Vale, uma região onde eu represento, a MAV, que é a maior do Estado. São 28 municípios. E lá nós temos obras importantes, estradas que nós iríamos tirar da 470, que é o exemplo Botuverá, Vidal Ramos, que é Rio do Oeste, Taió, enfim, que é Santa Terezinha 116. E eu gostaria que nós, juntos, fosse ao encontro da Associação de Municípios, que nós possamos, que elas possam nos ajudar, ajudar o Estado a buscar projetos, que a gente possa levar qualidade de vida para os catarinenses. Então, é nessa linha, agradecer e parabenizar o trabalho que vocês fazem, se temos esse sucesso graças a muitas mãos, mas principalmente à Secretaria de Estado da Fazenda. Muito obrigado. Secretário Paulo Eli, com a palavra. Bem, deputado Bruno, vou responder primeiro, deputado Bruno. A sua primeira afirmação em relação à minha afirmação de que eu não levei em conta a iniciativa privada, e nós podemos pedir a gravação aqui da reunião para mostrar que a recuperação do Estado é fruto da iniciativa privada. Isso eu afirmei desde o início. Se o senhor pegar a gravação ali, o senhor vai ver que o Estado ele tem que oferecer um ambiente competitivo, tem que oferecer infraestrutura, ele tem que oferecer segurança nos negócios e segurança para as pessoas trabalharem. Mas o resultado financeiro do Estado ele é fruto
dos negócios da iniciativa privada, que o Estado cobra tributos e ele tem que gerenciar bem. Em relação à inflação, os nossos demonstrativos aqui são os padronizados na lei de responsabilidade. Se os senhores quiserem marcar uma audiência uma hora para discutir realmente situação financeira que não seja nos moldes da lei de responsabilidade, aí nós estamos aptos para sentar aqui e discutir. Eu concordo com o senhor quando o senhor diz que a folha 44.10 é o limite de alerta, que nós precisamos realmente ficar baixo, mas nós temos aquelas despesas que não contam. Ano que vem, as OS vão estar sendo incluídas. Meu sonho, como secretário da Secretaria da Fazenda, é que a despesa do pessoal ela reflita o caixa. E realmente já foi 58, agora está 53. Porque todo o serviço terceirizado ele não entra na lei de responsabilidade fiscal. O ano que vem vai entrar. E no ano seguinte vão entrar os serviços terceirizados, porque, de todo modo, são pessoas que nós pagamos através de empresas para prestar serviço público, então eles devem computar, sim, na lei de responsabilidade fiscal. Mas isso é uma luta ainda que nós estamos trabalhando. Tanto é que Santa Catarina foi favorável à inclusão das OS e nós vamos incluir no ano que vem. Em relação à inflação, realmente, a inflação ela de 8% nos últimos 12 meses tem grande parte em relação à arrecadação. Os combustíveis, a inflação dos combustíveis ajudou o Estado na arrecadação também. Então, a inflação tem um componente, sim, mas ele não é só isso. Nós temos setores que cresceram 50% em arrecadação, e se a inflação foi de 8%, não é por causa disso também. Então, assim, a inflação ela faz, tanto é que os nossos demonstrativos eles levam em consideração, não nos da lei de responsabilidade fiscal, que são demonstrativos contábeis, o aumento real ou a queda real. Isso nós... Nos nossos demonstrativos gerenciais, nós usamos muito. A inflação é responsável, sim, pelo aumento de receita em algumas rúbricas, não em todas. Eu não disse para o senhor que a situação financeira do Estado está bem. Eu disse, desde o início, que nós estamos melhorando. Esse melhoramento ele só vai encerrar no ano de 2024, 2025, porque nós temos uma dívida pública para pagar ainda. Em 2023, em 2022, encerra os pagamentos do Bank of America. São 110 milhões por ano de dólares. Que, a partir do ano de 2023, nós temos 110 milhões de dólares disponíveis no Tesouro para aplicar investimentos. Então, nós estamos, literalmente, melhorando. Nós estamos trabalhando há 3 anos na contenção de despesa e aumento de receita. Mas não é suficiente, eu ainda digo para os senhores que todas as despesas elegíveis do Estado elas ainda não cabem no orçamento. Então, não tem esse eufemismo de que o Estado tem dinheiro sobrando. O Estado realmente não tem dinheiro sobrando. O Estado tem o dinheiro contadinho para pagar suas contas em dia, os seus fornecedores em dia e os salários em dia, inclusive com a antecipação do 13º. Em relação ao Rerel, aí a Michelle e o Jefferson, eles... Mas eu gostaria de que nós discutíssemos finanças públicas, não na modalidade da lei de responsabilidade, mas na questão de efetividade, realmente, da necessidade do serviço público. Então, 3 pontos. Primeiro, até responder a secretária Marlene e agradecer o diretor de orçamento, que já prontamente respondeu. Na Secretaria de Infraestrutura, nós já tivemos empenhados 43% do orçamento que foi lá aprovado, inclusive com os créditos adicionais, deputada Marlene. No entanto, não foi empenhado, porque graças também à integração do governo do Estado com esta casa, semana passada que ficou... bem encaminhado a questão das rodovias federais, né, que também esse é um valor que está lá no orçamento, mas ainda não foi devidamente empenhado, que agora está em tratativa com o DENIT, depois daquela audiência pública na semana passada. Tá, então, só complementando a informação do secretário Paulo Eli, sobre superávit também, não tem como estimativa, nós vamos implantar agora a PEC da remuneração mínima, que retroativo vai impactar nesse superávit que foi reservado, inclusive, né, bem como a reforma da Previdência, que vai ser implantada a partir de então, que essa casa também, que desde já agradeço o empenho dessa casa na aprovação. Sobre os tópicos que o deputado Bruno apontou, complementando a resposta do secretário Paulo Eli. Primeira coisa, no dia que foi entregue as contas para o Tribunal de Contas,
A gente enviou a solicitação do deputado o balanço geral do Estado para o seu gabinete, e no balanço geral do Estado está sim, deputado, convido de novo a revisitar a explicação da suspensão das dívidas, a explicação sobre a questão do superávit que foi apurado orçamentariamente. Isso foi enviado para o senhor e explicado, atendido vários assessores do senhor lá no primeiro, inclusive do último quadrimestre do ano, quando foi apresentado nessa casa. E, além disso, explico também que é muito complicado dizer que teria um déficit se não fosse essa suspensão de dívidas, porque elas só aconteceram porque teve a pandemia. Só que, de igual forma, a arrecadação do Estado não foi melhor ano passado, e também por causa da pandemia. Então, e também, de igual forma, talvez muitas despesas que aconteceram na saúde, não só na saúde, mas enfrentamento à pandemia, também não aconteceriam. Então, fazer uma suposição que o déficit, se não tivesse a suspensão da dívida, seria, mas ela aconteceu por causa da pandemia, teria um déficit também complicado, se não olhar as outras variáveis, que, por exemplo, a arrecadação que não cresceu, né, por causa também da pandemia. Sobre a questão da CAPAG, o relatório do Tesouro, que o senhor comenta, versus a 167, são dois índices que, agora, felizmente, a União está revisando em função da 167A, do artigo 67A da Emenda Constitucional 109, que existem duas metodologias, e a metodologia que o senhor aponta no relatório do Tesouro é a metodologia da CAPAG, que trianual com despesa, inclusive considerando a dedução dos municípios como se despesa fosse, a dedução que o senhor deputado Silvio Dreyfus questionou sobre IPVA, sobre ICMS, essa dedução, na verdade, é uma dedução de receita. Nós só somos cobradores, né, e não empenhamos isso como despesa. Na CAPAG, para fins da CAPAG, é como se o repasse aos municípios obrigatórios despesa fosse. E, inclusive, está em audiência pública até dia 4, né? Até dia 4 de setembro, a revisão dessa da metodologia para, de repente, verificar com base na nova metodologia do artigo 67A da Emenda Constitucional 109. E essa, se o senhor desejar, eu posso mandar para o seu gabinete a avaliação do próprio Tribunal de Contas sobre o menor de que 85%, certo? E 83,69% que o secretário falou, porque daí é o quê? É 12 meses como a receita corrente líquida. Diferente da CAPAG, que considera ano fechado e média trienal, ou seja, os últimos 3 anos. Tá? Então, por isso é que essa diferença que o senhor mencionou, explicando. Então, estamos sim em 83,69 pela metodologia do 167A, e em 88 foi o fechamento da CAPAG, da medição CAPAG, que a poupança corrente é um dos índices, além do endividamento, que demonstramos aqui que o Estado melhorou bastante, e a liquidez. E sobre o REHEL, né, na parte de orçamento ali, a gente aumenta a autorização de despesa com outras fontes, além da receita arrecadada no próprio ano. Então, o Jefferson, o diretor Jefferson, demonstrou aqui que, além do do orçamento inicial, teve, por exemplo, no primeiro quadrimestre, teve depois 3,3 bi de créditos adicionais abertos, em função, por exemplo, do superávit financeiro do ano passado, em função de novos convênios captados, em função de excesso de arrecadação, que na parte da receita fica a previsão inicial da receita. Talvez seja uma metodologia equivocada da nossa lei orçamentária, a 4.320 está para ser revisada há 15 anos lá no Congresso Nacional, mas abre-se crédito adicional, autorizando novas despesas por outras fontes que não só a arrecadação do ano em curso. Por isso que essa diferença que é apontada. Mas como a nossa metodologia de controle é sempre, existe a programação financeira quadrimestral também, né, secretário, que o secretário foi quem encabeçou essa implantação, que nós sempre observamos a autorização, daí sim, de programação empenho versus programação financeira, com base naquilo que está entrando em caixa. Já a peça orçamentária mais os créditos adicionais sempre vai variar em relação à receita prevista inicialmente falando, certo? Então, essa é a explicação que eu tinha que lhes dar e agradecer novamente o apoio dessa casa nos projetos importantes para o controle financeiro do Estado, né? E reiterar o que o secretário falou, que, com certeza, nós temos feito um trabalho muito próximo com a iniciativa privada e com as federações para buscar para essa recuperação econômica. Deputado. Obrigada. Deputado Bruno, Vossa Excelência já teve a sua participação. O secretário Paulo Elida precisa responder o deputado Gerri. Deputado, secretário Paulo Elida. Bom,
Respondendo ainda ao deputado Bruno, na realidade, o artigo 167-A da Constituição Federal é a nossa Bíblia agora, na metodologia que nós estamos consolidando, porque eu gostaria que as gestões públicas não precisassem de estar escrito na Constituição o que deve fazer, de limites e sublimites e pisos e tetos e assim por diante. Então, como método de gestão, a Secretaria da Fazenda vai considerar o artigo 167-A da Constituição Federal como um norte, nós sempre vamos buscá-lo. O meu ideal, realmente, eu acho 85 ainda muito elevado, que deveria ser o gatilho a partir dos 75, porque nós precisamos de muito recurso para investimento. Com relação ao deputado Gerri, as rodovias federais no estado de Santa Catarina, elas são as artérias principais onde a nossa iniciativa privada faz escoa sua produção. As rodovias federais do estado, elas são as rodovias que levam todos os nossos produtos para os mercados internos e externos. As rodovias estaduais, elas são complementares, e as municipais também. O estado tem hoje, no seu fluxo de caixa programado para os próximos 5 anos, 7 bilhões de reais no fluxo de caixa para as rodovias estaduais e municipais. Nós temos mais 2 bilhões no fluxo de caixa para a segurança hídrica. Só que as rodovias estaduais, elas precisam de projetos. Agora, de nada adianta uma rodovia estadual estar bonitinha se a rodovia federal está esburacada. Então, a rodovia federal entre Indaial e Rio do Sul, a BR-470, não tem nem projeto de terceira pista, ela está cheia de buraco, então nós temos que trabalhar nisso. Com a ajuda dessa casa, nós conseguimos uma autorização para aportar 350 milhões nas rodovias federais. Agora nós estamos mandando um projeto pedindo mais 100. Agora, as rodovias federais precisam de investimento de 5 bilhões de reais em Santa Catarina. E nós precisamos que elas fiquem prontas. Então, nós temos que fazer uma discussão com essa casa para ver até onde nós podemos avançar nisso, porque nós não podemos esperar que o ano que vem tenha mais 100 mortes na 470. Nós não podemos esperar. Nós temos que resolver todas essas questões com os senhores para ver que tipo de autorização legislativa os senhores vão dar para o Executivo para aportar recursos em rodovias federais, porque o governo federal ele precisa investir em rodovias federais e ele não tem dotação orçamentária. O governo federal gastou todo o seu dinheiro, praticamente, com auxílio emergencial para as pessoas, para estados e municípios. Então, é isso, deputado Gerri, nós precisamos realmente da efetividade dos nossos projetos das rodovias estaduais. Tá? Deputado Sargento Lima, como último inscrito. Presidente Marcos Vieira, secretário Paulo Eli, demais deputados, servidores, obviamente que a gente consegue enxergar nisso. O senhor já deu a resposta e a pergunta numa única frase. O sucesso, né, daquilo que foi levantado pelo deputado Bruno, dessa aparente melhora, e eu acredito que a resposta foi que hoje em dia é moda se inventar novos termos, que a economia ela tá desmelhorando, é isso, deputado? Né? Ela está desmelhorando, pelo que foi explicado. E o sucesso justamente disso, aliado ao trabalho da iniciativa privada, também esses recursos não estão sendo investidos tão pesadamente dentro do estado de Santa Catarina para a infraestrutura, porém, ele chegou até aqui com os recursos destinados à saúde e o auxílio emergencial, que ajudou muito o estado de Santa Catarina a atingir esse desmelhoramento que a gente está vendo hoje. Esse processo aparentemente pouco fundamentado, né? Mas a minha pergunta ali era em relação, voltando ao que o deputado Frigo perguntou, que existe uma média, e o senhor falou que estão sendo feitas restituições, né, que acompanham essa média, que diferença entre Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, e Santa Catarina realmente é o melhor. Mas a gente tem que aliar aquilo que é divulgado e aquilo que é prático. Ultimamente, eu estou tendo constantes encontros e acompanhando o transporte de carga no estado de Santa Catarina. Nessa última semana, por questões óbvias, se intensificou o meu contato com os caminhoneiros ali, com as empresas transportadoras. O sujeito ele abastece o mínimo para chegar em Curitiba, ou para poder passar no Paraná, e vai abastecer lá. Mesmo, deputado Bruno, a nossa alíquota sendo menor.
ele coloca o mínimo para atravessar e deixa para abastecer e completar o tanque dele no estado do Paraná. Então, a gente fica meio assim perguntando, pô, se abastece uma média, e eu gostaria de saber do senhor qual que é essa média que é acompanhada, se ela passa dos R$ 7,00, que mais tarde vai ser restituído isso aí também ali, se ela, aqui no estado, se essa é a média que se estabelece, se é 7,74, 7,14, que número é esse aí que está sendo feito, lógico, é cobrado ali através dessa média, e o que foi a mais daquilo que foi vendido na bomba, o senhor mesmo disse, está sendo feita a restituição. Apesar de que a gente, para poder chegar nesse cálculo, tem que observar isso. E por que que na realidade acontece o contrário? O sujeito ali tem 3.500 litros no tanque dele, ele bota o suficiente para atravessar e ir para um estado que a alíquota dele é maior, se não é o ICMS que está sendo diretamente o responsável por isso. Essa é a minha pergunta para o senhor. Secretário Paulo Eli, com a palavra para finalizar. Deputado Sargento Lima, a gasolina, o preço de pauta da Secretaria da Fazenda, junto com o preço pesquisado no último mês, é R$ 5,40. É o que está em vigor hoje, R$ 5,40. Nós fazemos a pesquisa de mercado e o preço da bomba é livre. Então, o posto que vende a R$ 5,80, ele tem que recolher a diferença. O posto que vende a R$ 5,30... o Estado restitui. É assim que funciona. E o diesel a mesma coisa. Então, na realidade, nós vivemos uma economia de livre mercado, onde o preço da bomba é praticado pelo dono do posto, de acordo com seus custos. Mas a alíquota do ICMS e do diesel não muda há muitos anos. Senhores deputados, quero agradecer a presença do secretário de Estado, Paulo Eli, da secretária adjunta, Michele Roncalio, do senhor Jefferson Fernando Grande, que é o diretor de Contabilidade e Informações da Secretaria de Estado da Fazenda, parabenizar também a toda a estrutura da Secretaria da Fazenda, mas também a todos os 40 deputados que, ao longo dessa legislatura, vêm contribuindo muito para que o Estado possa alcançar os índices que hoje tem. Né? Começamos lá em 2019 com toda a revisão dos benefícios fiscal, substituição tributária, baixar a alíquota de 17% para 12% no início da cadeia produtiva, e isso fez com que o Estado explodisse em produção, fez com que o Estado realmente explodisse em exportação. Então, esse conjunto de forças, né, Assembleia Legislativa, Poder Executivo, mais por intermédio da Secretaria de Estado da Fazenda, todo o setor produtivo de Santa Catarina faz com que os índices sejam bons. Né? Não são ótimos, mas são bons e estamos melhorando. Colocamos à disposição, mas quero agradecer também a participação de todas as senhoras deputadas e senhores deputados na audiência pública do dia de hoje. E não havendo mais nada para tratar, dou por encerrada a presente reunião. Muito obrigado e um bom dia para todos.